base. Sim. Deu o bagulho. Startei, vou buscar uma coca. Já volto. Aqui, falou. Roberto. Ele foi comprar uma coca. Eu não tô conseguindo ver a live dele, mano. Porra, tô aqui, ó. Porra, mandei pra uma galera que tentava ver e me falar se tava dando. Como não tá dando também. Você tá conseguindo aí? Sei lá, velho, eu consigo ver. É no Discord, Twitch, né? A live dele? Tá na Twitch? Não, no Twitch. Tá conseguindo jogar, Luke? Eu tô fazendo uns negócios aqui, mas tá conseguindo jogar normal, por quê? Ah, essa bosta não tá funcionando, mano. O jogo? Ah, sei lá o que que deu aí, os caras falaram que deu o B.O. quase vivo. Tá vivo? Uhum. Não tá conectando no servidor deles. Gente. Nossa. Eu não vi, deixa eu ver se eu... A tua é da Vivo? Minha net. Claro, né, no caso. É claro, é. É, a minha também é clara. A clara tá dentro. Tá jogando quem aí? Você, o Asso e o Bob? Ou o Bob não tá conseguindo? Caralho, eu e o Beto caímos aqui longe pra caralho. Como assim? Aqui nem começou o jogo, mano. Ih, só tá eu e ele na sala. Bugou total. Trollou, hein? Ô Beto, reinicia a live aí, velho. Pô, mano, reinicia a live, tava falando com você, você nem pá, mano. Tô, velho, você quer entrar nela, mas não dá. Eu mandei primeiro pra você conseguir entrar, porque ele não carrega, fica girando preto lá e não carrega. Como que tá aí, ô? Ah, aqui entrou. Ah, agora foi, não. Agora foi. Sei lá, tipo, pô. Sei lá que porra é essa, mano. Agora foi. Tô vendo demais, hein. Mas foi?
Aí eu aumentei a qualidade, velho. Cadê o Diego? O TRK não tá. Falta o Diego só. Como que tá mesmo, Roberto Augusto, né? Roberto Augusto Stream. Mas é só pro jogo que tá ruim, né? É, só pro jogo, velho. Tá normal. Digo que tô, mano. Falou, Bob. Bob ficou putão. E essa touca aí, Roberto? Bandaninha, meu cabelo tá zoado pra caralho. Alô? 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 Tá bugado, mano. Só falta você, mano. Ah, mano, o que tá acontecendo, mano? É, meu Discord tá bugando, meu fone tá bugando. O bagulho do Discord lá pra tirar a aceleração de GPU lá melhorou, velho. É, deu boa. Você fez isso aí já, Di? Não, esse daí não. Vai ali. Vai ali em configurações do usuário. É. Aí você desce e vai em aparência. Você desce até lá embaixo e desativa a aceleração de hardware. Se tiver ativado. Tava ativado? Tava. Na onde tá? Aí tem que dar ok porque ele vai reiniciar o Discord. Ele já reiniciou já. O meu já reiniciou. É, ah, gente, tá em configurações, Bertinho. Mas é onde? Aparência. Desce ali no lado esquerdo da aparência e aceleração de hardware. Mas eu já ranquei faz tempo. Eu aumento até meus FPS, velho. Não sei porque o Discord precisa de toque de vídeo. Não desconecte aqui. Sem a live, quantos FPS que roda o teu jogo, velho? 110, 115. Aperto quase 20 FPS. Já dá uma livezinha aqui. Vou botar uma luz aí pra te clarear mais. Ah não, clarear se atrapalha, eu não consigo jogar no claro. É ruim. Eu sou meio darkness.
Apocalíptico. Ô, Lucas, que eu tenho comprado essas peças aqui no site? Tô na Kabum agora. Kabum mesmo? Mas a placa eu vou comprar na Fichal, que tá o mais barato. Eu tava vendo a Kabum, tava uma promoção de Mega Maio. Tá, essa, a fonte que eu tô comprando tá na promoção. Então, aí eu... Mano, eles estão que... com Death Eater 280 conto. Tava bom os preços, mano? Tá bom pra caramba. Eu só tô vendo aqui, velho, que frete que é o melhor da Kabum, mano. Porque eu peguei dessa UPS aqui, que é o mais rápido. Eu pego do UPS, que é o mais rápido. Você acha boa? Chega em 3 dias. E olha que demora, hein. As avaliações no site, ela tá ruim, as avaliações. O UPS eu acho que é dos melhores que eu já peguei já, mano. Um dos mais rápidos. É da gringa, velho. É gringa, velho. É dos States. É. É. Tem DHL aqui também, que a nota tá boa, velho. DHL é boa também, os dois eu gosto. DHL e o notebook da minha irmã que eu comprei ontem, eu pedi da UPS. O PS aqui chega rápido, mano, chega em 3 dias. E olha que demora pra caralho. Chegou em 4 e a UPS demorou 4. O PS chegou em 3, né? Ah, meu, chegou em 3. Tava 3 ali, mas chegou em 4. Vai chegar em 4. Porque, pelo menos é em São Carlos aqui, ó, o bagulho deles. Chega rapidão. O da Kabum é Limeira, não é? Limeira. Limeira, isso. Aí tem Limeira e Espírito Santo. Mano, as paradas que eu vou cair pro rastro. Beto, Beto, vou matar esse cara aí. Ah, é do outro lado meu? Aonde? Ah, aqui ó, acabou de entrar. Entrou do outro lado aí, aham. Tá em cima, acho. Tem em cima. Tem? Tem. Janelão. Ah, minha frente. Minha frente. Minha frente aqui, ó. Aonde? Do outro lado aqui. Travou o jogo? Travou o jogo tá travado, voltou. Aonde, G? Aqui ó. Travei colete. Obrigado. Dropa colete aí. Aqui ó, aqui ó. Na cara, janela, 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 janela. Pulou. Pra dentro ou pra fora? Pulou, pulou, pra trás. Achei. 3. Entrou mais um. Chegou mais um. Nossa, que mentira, mano. Eu tirei o colete inteiro dele. Eu tô aqui. Aqui comigo. Estão rushando em vocês, estão rushando em vocês. Marquei dois. Tô vendo que tá com o G e tem mais um aqui. Tá com o G que eu derrubei. Equipe mirada. Ah, finalizou? Apocalíptico! Tuas costas. Mano, que mentira! Minha mira tá em cima do cara e não mata, mano! Apocalíptico! O cara atirou no meu pé, 3 hits, mano! Eu mirando desde o peito dele! E não mata, cara! Tem, já entrou o nego aqui, viu? Acabou de falar. 2. Ah, 2 comigo. Alemanha.
Derrubei um. Finalizei. Na porta de metal embaixo de você, Alemão. Fiquei preliminado. Ele não pegou também. Ah, cara. Apocalíptico. Dá o dinheiro aí, ó. Já cai no drop aqui pra... Dropei o dinheiro, ó. Comprar o loadout já. Robertinho, aumenta mais o volume do jogo. É, baixei por causa que a front tava conseguindo me ouvir. Calma aí. Pronto. E agora? Anda aí, pra ver. Caixa de armamento indo até você. Aí, ficou bom. Melhor. Opa. Ah, esqueci de trocar a mira de novo. Apocalíptico. E aí, vamos pra onde, pô? Pera aí. Da vitória. Pô, eu tô perdido, mano. Vocês estão caminhando cada hora pra um lado, né? Eu gosto muito de som aqui, mano. Eu tô full. Preciso de plaquetas só. Tem vários aqui também. Oh, a Amanda tá fazendo um arquivo em Excel, ela não consegue ajustar o tamanho da folha, tá em cinzinha assim pra ajustar o tamanho da folha. Alguém sabe o que é? Não, YouTube. Porra, e pior que eu sempre falo pra ela. Eu sou um javali em Excel, mano. E ela fica brava que eu não dou atenção pra ela, tá ligado? Então pesquisa tu vai ela, porra. Não, tô jogando agora, vou pesquisar, vou assistir vídeo do YouTube agora. Compra um Hunter do Virus Hunter lá pra nós. Bate. Horácio. Não sai daqui, mano, já tô. Rapaz. Ah, eu gosto de ficar aqui. Ah, mano, eu já morri duas vezes nesse jogo. Bate um desânimo quando isso acontece. Eu gosto desse mapa aqui no multiplayer. Apocalíptico. Ah, não é Superstorm, não. Vai cantar. Olha pra onde atira. Recon aliado ativando. Aqui é o Viro Vanter. Alto e claro. Vante iniciando sobre. Tá na compra lá, dois. Contém dois, eu tenho três. Apocalíptico. Pegar esse caçado aí. Caixa de armamento indo até você. Alguém aí precisa disso? Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Ó, oh, caiu no loadout. Caiu no loadout, no meio da rua. Aqui, ó. Dá um jeito nele. Vem cá chegando. Zona segura realocada. Quebrei colete e nossa, ritei muito. Tá aí na frente. Ah, eu vi depois, mano. Tem mais, hein? Não pensei que ele tinha entrado no bagulho. Tem mais dois. Você tá vendo? Inimiga, olho aberto. Onde é que eles estão? Aqui dentro, aqui dentro. No banheiro, mano. Você não falou, viado? Eu não vi, mano. Não, tô falando de. Morreu pro cara, não falou? Mas se você perder, já era. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Foi. Preparado para a remobilização. Apocalíptico. Pô, caiu aqui que a caçada tá me comendo aqui, mano. Shhh. Fudeu, hein. Tô vazante.
estão vazando. Achei, estão em cima do prédio. Os três. Aham. Quebrei shield. Um tá muito miado, pulou paraquedas. Eu vi. Apocalíptico. Marcado, tô indo. Diego foi pesquisar o bug pra Amanda, né? Certeza. Matou todo mundo? Não, um só. Eu meio de lado, mano. Nem sei de onde. Esquima, de cima, mano. Em cima do prédio. Tem dois ou um? Um só que eu vi. Eu tô safe, mano. Será que eu chego aí ou tento matar? Corre aqui, corre aqui. Demorou muito, aí, morri. Os caras tão aqui. Os caras tão aqui dentro. Os caras tão aqui dentro. Tem em cima. Não tão, não tão. Tem um aqui embaixo. Ai, meu Deus do céu. Ah, não fodeu, né? Compra mais lá, véi. Sai daí. Pra que lado que eu vou? Na compra, né? Socorro marcado, socorro marcado. Evita o rastro primeiro. Ou se vai vir pra rebuild os dois. Tô assistindo. Ah, você vai cair com os pilas já. É, irmão. Chileno. Os dois. Tá. Apocalíptico. Ah. Só deu pra comprar um. Vai, Di. Tem dentro do prédio. Acabou de matar ele. Aí você cai onde você morreu ali que tem loadout. Tem um dentro das torres gêmeas ali. Fazer coisa distraída é foda, mano. Apocalíptico. Tá dentro da outra? É, velho? Tem essa, dessa. Essa. Aqui embaixo? É, tava pelo menos. Tava embaixo. Deve ter pego o sensor. Vai ter subido então. Apocalíptico. Lá do terceiro. É do terceiro que me matou. Esse aí, ó. Terceiro. Segundo, quer dizer. Tá aí. Lá em cima, lá. Você não ouviu, Di? Lá, mano! Eu não vi. Só viu a lanterninha piscando. Fala pra você que é meu PC na configuração muito baixa, mano, não enxerga as coisas, cara. Eu enxerguei, pô. 55 minutinhos aí. Não. Menos. Então joga uma aí que eu já volto. Só no posto comprar uma coca também que eu tô com sede pra cacete. Vai lá que eu vou tomar coca. O Luke não vai jogar? Oi, deixa eu ver aqui. Tava comprando a fonte. Olha o Bob metendo louco. Ô Beto, bora lá me ajudar a fazer os bagulho da Twitch? Fala aí o que você quer. Aquele bagulho quando entra no seu perfil lá que tem donate, aquelas coisas, sua config. Criou.
Deixa eu ver se eu lembro como é. Ajudar painéis. É. Você tá vendo? Você tem que entrar na Twitch. Logado lá no seu Twitch. Pera aí. Deixa eu só terminar de instalar o Office aqui. É. Aí. Título do painel, tá vendo? Twitch.tv. Clico lá no canto direito. Você tá vendo o maisinho aí, embaixo? Maisinho embaixo, aonde? Quer ver, ó. Olha na minha stream que eu vou te mostrar. Pera aí. Roberto Augusto. Tô aqui. Calma aí. Cara sexy. Carinha dele. Faz aquele macro de dar um zoomzinho. Pera aí. Captura de tela. Aqui. Aí. Como você faz pra alterar os botões aí? Aqui, ó, tá vendo? Tá preta a tela. Agora tá indo, tá? Tá. Aí. Aqui, ó, que eu criei. Nicênia. É, Streamlabs, pô. É, Streamlabs, que eu... daqui é do game. Quer ver? Streamlabs é da hora. Não, mas e lá na Twitch? Aqui, ó, tá vendo? Twitch. Aqui é só Twitch, tá ligado?